Quer ver? Dá pra gente fazer um steak. Zé Bruno, minha primeira Fender. Ó, deixa eu ver. Americano. Dá pra fazer um steak. Caraca, você comprou de onde? Quantos pegaram aí? Pegamos lá no seu dog. Nossa, olha meu Lucão. É o Robert, mano. Bacana, meu. Que não é isso aí? Que na captação é 57, é redição, né? Ah, não. Shopping 57. É, que é outro, eu não sei pra qual. Essa barra, a gente vai fazer uma brincadeira de jogar pra cá, pra lá. Agora tem que conseguir tocar com 0,10. Que lindo, passa a barra. Tudo bem, é que eu achava que assim ficaria legal. Vamos lá. Jó. O Dudu vai aparecer no clipe? Eu mando, né? Porque alguém tem que fazer isso, né? Vocês não fazem, não me dão, não me ajudam. O Zé tem um DVD lá na casa dele cheio de coisa e não me dá pra eu colocar na internet. Vou falar uma coisa pra você, hein? Que isso aí, Marcelo? É que eu... Olha, brincar com o cachorro? Ninguém mandou. Culpa minha. Marcelo, por favor, faça essa declaração que você fez agora há pouco. Coitada da Jô. Não, que eu sou gordo, barbudo e assim mesmo, é. Porque depois faz um cabelinho todo que eu nunca mais consigo acertar na vida. Meu cabelo é assim, ó, lindo, maravilhoso. Eu vou de fome do Hamilton, ó. Isso aqui eu vou de fome do Zé vendo o jogo do falecido palestra. Ah. É? Ó, cara, olha o ânimo. Almeida. Tá tão escuro ali. Nem aparece, cara. É? Almeida melhorando assim, ó. Agora apareceu a cordinha aqui na frente, meu dedo. Hã? Toda a técnica da frente. Ficou uma boa sombra ali, ó. A sombra tá mais gorda que você. Diga o que você vai fazer aqui no clipe de promoção. Nada. Eu não vou fazer nada. Alguma coisa que você vai fazer. E o que tem essa câmera? Atrapalhar você. Rodrigo, né? Rodrigo. O que tem essa câmera? Ele vai fazer. Lente, tudo. Não. Ela é Full HD. Full HD. Full HD TV, na verdade. E ela grava 24p. Igual essa aqui, igual a minha. Igualzinha essa daí, ó. Põe no espelho. Mas... É? Ah, não é? É, não é vídeo como 60p, entrelaçado. É progressivo. Seria relativo assim, ó. Aparece com o quê? Aquela que esses meninos que a gente fez. Parece o Avatar. Não, um pouquinho diferente, mas ela azul. Tem um look de cinema. É? Grande. Legal. Se ficasse azul e pequeno era smurf. Se fosse azul e pequeno era smurf. Azul e grande é uma batalha. Beleza? Mudar lá. Oi. Vamos lá. Dudu, pode usar aquela escada lá embaixo? Vamos ver o plugin lá. O que você está achando, Mito? Sensacional! Aí, ó, você me filma, eu te filmo. O Mito pediu pra sair da banda, tá muito bem. Eu tô achando... A esposa já foi, né? Sim, já foi fazer o jantar, né? Sim. Viu, se você viu o Dudu precisando de mim, fala pra ele me ligar que eu venho. Ah, mas tá tranquilo, é só dublagem. Beleza. Não só deu, né? Você faz sempre maquiagem assim? Tá. Mas só pra trocar pra TV? Não, faço primeiro. Eu tô falando aqui, Mito, que você é o que tá demorando mais. É porque a fazinha, a empenadeira quebrou. Você não tem uma tinta pra cabelo instantânea? Porque ele tem cabelo muito branco. Ô, pecado, eu tô aqui morrendo de inveja. Do cabelo branco? Que eu sou louca pra ter cabelo branco, só consegui um fio na sobrancelha, acho isso uma derrota. Ele só tem cabelo branco. Homem. Cabelo branco é muito legal. Mas no vídeo aqui, Mito, o seu cabelo branco não tá tão branco. É, tá mudei a lente. Tá elegante. Murcha a barriga pra ficar mais bonita, é isso. Ó. Estufa. Murcha a barriga. Deixa eu ver o seu nariz bem de perto. Oh, é muito mas massa. Respira, tá? Não fica sem respirar. É. Faça tudo isso respirando agora. É muita massa. Então não adiantou nada. Adiantou sim. Adiantou? Ela vai melhorar no cabelo, tá vendo? Ela tem uma massa cinza que ela passa. Ah. Você tem cabelo branco com pouco cabelo. Ah,
insana, cara. Aí é forte. Tá parecendo um rockabilly. Pra tocar no Stray Cats, Mito. Ó. O Marcelo disse que vai ser Maurício. No clipe. Vai passar a gel e deixar Maurício. Já pra trás. Vou fazer uma filmagem artística. Olha, grande a máquina assim. Vou parar, tá? Já? Tá bom. Já, tá? Tá bom. Vai vir aí. Thank you.